Ô, Quequinha, o que você tá fazendo com essa espiga de milho na mão, menina? Ô, pai, eu vou é plantar milho, né? Deu uma vontade de comer pamonha. Ô, Quequinha, mas o milho tá verde. Como é que você vai plantar o milho verde, Quequinha? Ô, pai, eu vou plantar milho verde, né? Até crescer, já amadurecer um pouquinho. Ô, Quequinha, pra plantar milho, você tem que fazer o seguinte. Primeiro, você coloca essa espiga no sol e deixa secar bem. Depois você debulha. Aí depois você põe na terra, porque quem planta colhe. Oi, olha o Genier com a Catarina vindo lá. Ô, Quequinha, dá esse milho pra mim. Eu tive uma ideia. O que que o senhor vai aprontar dessa vez, paiê? Quequinha, eu vou fazer o seguinte. Eu vou vender umas sementinhas de milho verde pro nosso amigo Genésio e ganhar um dinheirinho. Você vai ver só. É, pai, o seu Juca foi embora? Agora o senhor tá enrolando o Genésio, né? Bom dia, Titãozinho. Bom dia, Quequinha. Bom Bom dia. dia, Quequinha. Bom dia, Bom dia. Titãozinho. Tá tudo bem com vocês? Tava bom e agora melhorou mais ainda. Uai, por que que melhorou, Quequinha? Porque o pai vai enrolar você. Quequinha, para de falar besteira, menino. Eu vou ter uma conversa de dois homens com o Genésio. Uai, o Genésio tá lá. Cadê o outro homem? Quequinha! Ô Genésio, é o seguinte. Esses milho não é milho assim não, rapaz, do seu, tá, plantar, fazer pamonha, não. É milho especial. Se você comer um grãozinho de milho, você vai ficar mais forte e mais inteligente. Se eu fosse você, eu comia dois grãozinhos. Vai deixar você muito mais inteligente, rapaz. Sei não, hein? Ô, Titãozinho, você tá brincando, né? Não é brincadeira não, Genésio. E aproveita que hoje tá em promoção, viu? É R$ 5 cada grãozinho de milho. Mas se você comprar e comer, você vai ver a diferença. Olha, Catarina, deixa o homem mais esperto, menina. E mais forte também. Ô, Titãozinho, forte eu já sou. Mas me dá duas sementinhas pra fazer o teste. Inocente esse Genésio. Ô Genésio, come aí. Você vai ver o resultado rapidinho. Ô bicho burro! É lasqueira! Ô Genésio, pera aí, rapaz. Você pega o grão do milho que eu vendi pra você, põe na boca, já engole, paga aí. É R$ 10, é dois grãos de milho. Cinco cada um, cinco vezes dois, 10. Ah, querendo enrolar eu aí, Quequinha. Você vai ver, você vai ficar inteligente rapidinho, viu? Ô, compadre, obrigado aí, viu? Até logo. Outra hora nós proseia aí. Ô, Genésio, espera um pouquinho aí. O Titozinho enrolou você. Como assim, Catarina? Enrolou eu? Ô Genésio, você pagou R$ 10 em dois caroços de milho, homem. Com R$ 10 nós compra 10 espigas de milho lá no Mercadão de Caçapava. Catarina, pior que é verdade mesmo. Vamos voltar lá, vamos conversar com aquele homem lá. Quequinha, acabamos de ganhar um dinheirinho. Uai, o homem tá voltando aqui, hein? Ih, pai, fedeu. Ô, Titãozinho, você me enrolou, hein? Enrolou mesmo. Ô, Genésio, pera aí. Você tá falando que eu enrolei você, homem? Você tá muito enganado, viu? Eu aqui, ó, Titãozinho, não é homem de enrolar ninguém. Aliás, ô Catarina, eu não sei enrolar nem cigarro de paia. Ô, Genésio, por que que você tá falando que o pai enrolou você? Eu paguei R$ 10 em dois grãos de milho.
Sendo que 10 real lá no mercadão de Caçupava, eu comprava 10 espigas de milho. Então, Genésio, olha bem para você ver. Você comprou 2 grãozinhos aqui para ficar inteligente, homem. E já funcionou, tá vendo? Se eu fosse você, eu comia mais uns 2 grãozinhos. É, Titonzinho, pensando por esse lado, você tá certo mesmo. Me dá logo essa espiga toda de uma vez, vai. Esse é meu! Ô, Quequinha, eu acho que o Genésio já virou nosso freguês, viu? Esse é meu pai, Elasqueira!